cosas na vida parecem fáceis de encontrar, ei. E tudo leva a crer que é uma questão de tempo. A gente não vê que a vida é uma tábua de xadrez. Poderá ser a morte do rei. Gozo um minuto em cada dia. Nem todo mundo nesta era. Já vem de muito longe pra você fazer mudar. Não espere, oh Messias. A minha fonte sempre vem da sociedade, dos problemas sociais, das alegrias. Eu me inspiro no modo da vida da minha própria sociedade. Aquilo que é necessário, escrevo letras de acordo com os problemas que existem. Aqui San Maria, Londela, Kuni mova wa mshulele, Uya kagaza we. Siala zumera, timpata leti, takume dini United States, Tikani sakava nunanchi. Por exemplo, esta música que eu estou a dedilhar aqui, que eu dei o título de Antissa Maria, é uma música que incentiva as pessoas a irem pro, a voltarem outra vez para o campo. Porque quando tivemos a independência, nós abandonamos o campo, viemos para a cidade. E a uma dada altura, começou-nos a faltar tudo de, em termos de alimentação, em termos de... Então já não produzíamos. Logo, logo de manhã, tia Bina me acordou. Vem daí, sobrinho, come igual mercado já. Asa fama era mensa como tanto de gomba. Vozes caniçadas apregoavam bem alta qualidade primeiro e segundo. Tive aprendizagem musical durante 12 anos dentro de, portanto, no Colégio da Missão José, onde eu tocava trompete com uma orquestra de 50 pessoas. Então, a minha veia musical vem daí. Eu nunca fui um bom aluno na guitarra. Então, eu tive que descobrir uma maneira de como eu podia tocar as minhas canções de uma forma que eu não me chateasse com a guitarra. Eu escutei muita música, começar por Louis Armstrong, Miles Davis, Led Zeppelin, 10 Years After, Salif Keita, Mani Dibango, Ray Lema e muitos outros. Nasceu um estilo de música que é este que eu faço, que é uma fusão de Afro Jazz, Afro Rock, mas sempre a partir das minhas raízes, sempre a partir dos ritmos moçambicanos. Thank you.
if you can smile. Smiling forever. If you can smile, smile. Desde que a música seja boa, desde que a música chegue lá ao objetivo, desde que a música toque nas pessoas, as pessoas vibram, mesmo que não percebam a língua. Et voilà, c'est samedi, je vous avais dit, dimanche c'est dimanche quoi. Nous on oublie les lundis parce qu'en Afrique, le lundi ça marche pas pour travailler.